Hello, moçada, bom dia. Bom dia para você que tá aqui no Jornada da Vida. Bom dia, boa tarde, boa noite, né? Independente da hora que você for ver esse vídeo. Estamos já aqui no porto, aqui em Manaus, para a gente poder embarcar o carro que a gente vai pegar de Manaus para Santarém. Eu mostrei aquele barco para vocês e o valor que eles me cobraram, né? A gente fechou com outro barco, que é o barco chamado Imperador. Eles cobraram 1.600 pra gente, e pra gente passar aqui pelo porto, a gente paga mais R$200 para passar, para entrar, e lá em Santarém também paga mais R$200. Então faz as contas aí e vê. Esse barco que a gente pegou, a gente tem direito a café da manhã e internet. Eu vou mostrar aqui o porto, porque a gente ainda não entrou. A gente vai viajar amanhã, 8 horas da manhã, mas a gente embarca hoje, tá? Os carros, as cargas que vão sair por último, embarca primeiro do que os que vão sair primeiro, porque eles vão parando em várias cidades e manejando as pessoas, né? Tem gente que não vai direto para Santarém. E aí eu vou mostrando para vocês a viagem. E eu vou mostrar aqui agora o porto para vocês. A gente estacionou o carro aqui, ó. Vamos deixar aqui. Esses carros aqui, que estão aqui, são os que vão embarcar. Aí a gente paga nesses contêineres aqui na frente, que a gente paga o dinheiro. Para carro pequeno é R$100 e para micro-ônibus é 200. Caminhão eu não perguntei, mas o rapaz falou que era um pouquinho mais caro. Aí esses carros aqui são os carros que vão embarcar também. Ali é o porto, né? A estação do porto. E aqui são os barcos. Eu não sei qual é o meu barco. Eu sei que o nome do barco é o Imperador. Eu vi uma foto, mas quando eu chegar eu vou mostrando a viagem direitinho para vocês. Agora, a gente, deixa eu ver aqui. São 6 horas da manhã. Ainda tá cedo pra gente embarcar. Então a gente vai na feira que tem aqui perto. Eu vou levar e vou mostrar vocês, porque eu já fui lá, é bem interessante, mas eu não filmei nada. Agora eu tô indo lá onde vende açaí, vende peixe, vende tudo. Aí eu vou levar vocês comigo pra vocês conhecerem um pouquinho aqui, pelo menos um pouquinho aqui de Manaus, tá? Então é isso, fique nesse vídeo. Não se esqueça de deixar aquele like, compartilhar os vídeos com seus amigos, com seus familiares. Fui lá ver o barco, o horário que eu vou embarcar, às 7 horas da noite. Aí eu tô vendo essa placa aqui. Essa placa aqui é dos níveis máximos do rio. E em 2021 foi o maior nível, foi o mais alto. Ele praticamente ultrapassou essa passarela. Tem lá embaixo também, ó, 1914, mais baixo ainda. Tem uma parede embaixo ainda de números que a gente não consegue ver. Mas para baixo também tem inscrições, é porque não dá para ver. Gente, isso daqui é o bacalhau da Amazônia, ó, o pirarucu. Aí ele tá enrolando. Eu vou mostrar aqui depois como é que é vendido. Ele é vendido assim, ó. Aí tem esse daqui que é com couro e tem sem um couro. E esse aqui é o peixe fresco, o pirarucu, sem estar salgado. Aí tem várias maneiras de se comer o pirarucu aqui. A comercialização, né? Aí eu vim aqui pra eu ver como é que se amarra. Aí cada lasquinha dessa aqui ele vai cortando.
bom dia. O barco vai sair daqui a pouco, vai sair às 8 horas da manhã. A gente mudou o carro de posição, todos os carros vêm de frente. Aí eles amarram os carros, ó. Ele tá amarrando, botando catraca nos carros para não se movimentar. Vai sair agora o barco, já tá ligando os motores. E aí, tá empolgada pra viagem, mãe? Vou curtir, né? Fazer o quê? A melhor viagem. Tem que aproveitar. Espero que a viagem seja uma viagem tranquila e de muita satisfação. A gente tá correndo do problema de... A gente tá correndo da 319, gente. Diz que tá um lamaçal, porque foi temporada de chuva. Vai tirar a rampa, o barco já ligou, aí sai 8 horas da manhã. Ó, o barco já tá sentindo que ele já tá dando a volta. Vou mostrar aqui pra vocês o motor. E aqui também tem água potável, ó, pra você beber. Tem banheiro pra você tomar banho. Só que o banheiro pra você tomar banho, a água é do rio, tá? A gente tem água lá. Aí as pessoas vão assim. E uma outra coisa, a capacidade total do barco é de 1.020 pessoas. É bastante gente, né? Gente, aqui são alguns camarotes, tá vendo? Lá em cima tem mais também. Olá, esse aqui é o comandante. Gente, como que é a cabine aqui da Imperador, o nome do ferryboat? Esse é o Lúcio, nosso comandante de hoje, de agora. Tô dando a maior atenção desde quando nós entramos. Ele aqui. agora vai dar. Tem muita dificuldade aqui nas tempestades? Não, Faça um vídeo assim. imagina. Olha Ó, quem vai comandar o barco agora? Dona Vilma. o que eu faço aqui? Olha, é diferente de motorhome, hein? Você joga pra lá, joga pra cá. Do jeito que a senhora tá dirigindo no carro, Gente, que emoção. Tá gostando, né, Dona Vilma? Menino. Nossa, muito legal. Comanda aí A direitinho, hein? responsabilidade muito grande é sua. Então, muito agradecido. Caraca, Nossa, muito legal. muito legal, um beijo. Você fica aqui 1h30, isso, das 10h30 pra... aí depois tem outro comandante, entrou. aí você descansa, Não, já. Aí o nosso horário fecha meio-dia. meio-dia, Aí vou almoçar e vou descansar. Esse- Camarote. no camarote. Aí entra outro, Aí entra outra aí, equipe com três. até Até as 6 da terminar, tarde. Isso, até as 6 da tarde. Aí depois das 6 a gente entra novamente até as 12. Até meia-noite, né? E o barco, ele vai 24 horas 24 horas. ligado e indo, né? Direto. Você vai tocando.
Daqui a Santarém dá o quê? Umas 35, 36 horas? Por aí. 36 horas. Ai, que legal. Olha, é emocionante, porque todos os dias você tá com pessoas diferentes, É, legal. né? É um outro tipo de... Nada repete, né? Não. Tudo é diferente. É igual a nossa viagem também. Toda semana, pessoas novas. Pessoas novas e lugares... quer dizer, a sua travessia é a mesma, né? No caso, a minha já é São outros lugares. outros lugares diferentes, outro quintal, que eu digo. Muda o clima só pra nós. É. Mas, na verdade, a emoção são as mesmas, porque você está realmente renovando. Com certeza. Não é aquela coisa de mesmice, né? De você sair, vai pro trabalho e volta. Gente, pena que não dá Faz pra as mesmas filmar o coisas. GPS, mas é muito Muito interessante. Ó, Eu vou deixar água, né? você, vou curtir um pouquinho ali, depois a gente volta pra você Tem falar. outra escada aqui que sobe lá pra área da lanchonete também. Sim, tá bom. Passear por E lá. depois, se quiser tomar um cafezinho no meu motorhome, Depois eu vou tá passar. bom? Tá bom. Obrigada, comandante. E nós temos uma boa viagem, né? Quer pilotar mais tarde, né? Tá bom. Mais tarde eu volto pra pilotar. Tchau. Então, acho que vai ter mais gente para entrar no próximo porto, porque eles estão remanejando todos os carros. Tava dos dois lados, agora eles chamaram o da Fiat Estrada Vermelha. Provavelmente vão botar aqui, ó. Deve ter mais gente para chegar aqui, para entrar. Então, gente, achei a parte agora que é onde tem um bar, né? Uma lanchonete, onde a galera vem socializar. Aqui também tem internet, eu vou lá dentro ver como é que é e vou filmar pra vocês. Aqui tem até ar-condicionado, gente. Ó, como é que é? É o Cruzeiro da Amazônia.
Então, pra falar pra vocês, a gente não tá acertando nos horários por nada aqui no carro. O almoço... Pode. A moça tá chamando a gente ali. O almoço começa às 11 horas e acaba antes do meio-dia. Aí a gente não conseguiu almoçar ontem. Aí viemos pra janta, que começa às 6 horas da noite. Consegui. Aí agora o café da manhã. Aí o café da manhã já acabou também. Vai dar 8 horas da manhã. Na verdade são 6h57. O café da manhã começa às 6 horas. Antes das 7 já acabou também. Mas a informação não foi a Mas a informação que a gente teve que começar mais 8. Enfim, estou improvisando um café aqui, ainda bem, pra gente. A gente vai tomar aqui. Quando tu colocou a amiga mágica, acabou. Ovo, não tem mais. Tem manteiga já. Tá, obrigada. Aí aqui é a cozinha, ó. Ontem eu vim jantar, eu esqueci de filmar pra vocês. Na verdade eu vim almoçar, né? Aí aqui é R$20 o almoço, o café é gratuito. Mas a gente não pegou o café, enfim. Então vou conseguir nesse daqui. Então, gente, acabamos de chegar aqui em Santarém. Agora a dona Vilma vai tirar o carro aqui, ó. A gente estava esperando, os carros já desceram quase todos. Entrou esse branco agora que deve ir para a próxima cidade, que é, se eu não me engano, é Alencar. Agora ela vai tirar o carro e estamos em Santarém. Deve ser aqui que eles cobram, ó. Isso não é um quebra-mola.